Olá, a presidenta Dilma Rousseff está em visita oficial à África. No começo da tarde, a presidenta seguiu viagem para a Nigéria, onde participa de encontro empresarial. Na manhã desta sexta-feira, a presidenta Dilma participou da terceira cúpula de chefes de Estado e de governo da América do Sul-África, em Malabo, na Guiné Equatorial. Durante discurso na abertura da cúpula, a presidenta destacou o momento econômico especial dos dois continentes em contraste com o cenário internacional. Esta terceira cúpula ocorre em momento especial para a América do Sul e a África. Em contraste com o cenário internacional de crise econômica financeira, que neste momento atinge de forma mais aguda a Europa, a chamada zona do euro, nossos continentes têm experimentado nos últimos anos considerável dinamismo, com taxas de crescimento sustentadas, aumento da renda e redução da pobreza. Foi-se o tempo em que nós éramos parte de uma periferia distante, silenciosa ou calada e problemática. O mundo em desenvolvimento tornou-se vital para a economia global e já responde por mais da metade do crescimento econômico e por mais de 40% do investimento em escala mundial. Desafiando os céticos de sempre, a África e a América Latina são hoje uma região em processo de transformação política e econômica, que constrói suas nações, sua democracia, sua economia, com estabilidade e olhando para a sua população. A África é um continente a cada dia mais rico em realizações e em possibilidades. A presidenta Dilma Rousseff também propôs uma parceria entre países sul-americanos e africanos com foco na educação. Usaremos toda a rede que o Brasil tem de institutos federais de ensinos técnicos, profissionais. Usaremos a nossa empresa brasileira de pesquisa agropecuária, a parceria com entidades empresariais do setor agrícola e do setor industrial para dar suporte à formação de tanto de estudantes quanto de professores, de técnicos como de agrônomos, na área do ensino médio como na área do ensino universitário. Na última década, o Brasil ofertou mais de 5 mil bolsas de estudo de graduação e pós-graduação. Nós também criamos a universidade, a chamada Unilab, universidade voltada para a integração da África, com a África e América Latina, que hoje já tem mais de 1.000 estudantes. Mas nós queremos caracterizar essa cooperação e focá-la mais ainda em áreas que nós podemos fazer a diferença com a nossa cooperação. Outra iniciativa importante que também nós colocamos à disposição é a Universidade Aberta do Brasil, de ensino à distância, que hoje já opera um polo presencial em Moçambique. Estamos dispostos a ampliar essa rede, especialmente para os cursos, repito, de agronomia e da área de saúde. Queremos também ampliar as parcerias de pesquisa científica e tecnológica em todos os campos.
A visita oficial da presidenta Dilma Rousseff a mais dois países da África faz parte da política do governo brasileiro de manter a aproximação dos continentes. Durante a tarde desta sexta-feira, ainda em Malabo, a presidenta recebeu em audiência os presidentes de cinco países africanos: Senegal, Costa do Marfim, São Tomé e Príncipe, Burundi e Benin. Esses encontros bilaterais são comuns em reuniões de cúpula, onde participam vários chefes de Estado e de governo. É uma oportunidade de estreitar os laços diplomáticos e econômicos entre os países. No ano passado, a movimentação comercial entre Brasil e Nigéria chegou aos 9 bilhões e meio de reais. Petróleo e gás natural estão entre os produtos mais vendidos ao governo brasileiro, como informa da África o repórter Paulo La Sálvia. A Nigéria é o maior parceiro comercial do Brasil na África, que tem 54 países. Isso porque o Brasil compra muito petróleo nigeriano. As reservas comprovadas do país são de 38 bilhões de barris. Segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior brasileiro, as trocas entre os dois países chegaram no ano passado a 9 bilhões e meio de dólares. Além do petróleo, o mercado brasileiro compra gás natural da Nigéria e vende açúcar, grãos, carnes, álcool, combustível, máquinas e equipamentos. Paulo La Sálvia para a TV NBR. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.